Boa noite a todos, uma alegria, mais uma vez, em mais um Prece pela Vida, momento de muita luz, de reflexão, de estarmos juntos, né? Já abraçando a cada um que está conosco aqui no chat, sintam-se acolhidos, sempre se renovando a cada programa aqui conosco, na amizade, na paz, nas boas vibrações. Já convidamos a todos para trazer para próximo de si a sua água, numa garrafa, num copo. Ou então você pode pensar lá na sua geladeira, se você estiver no trânsito, naquela água que está lá na no seu filtro, né? Dos seus amigos, daquela pessoa que esteja doente, pense com muita vontade, elevando os pensamentos a Deus. Nas melhores vibrações que essa água possa fortalecer essa pessoa com as bênçãos de Deus. Não é isso? Então, vamos descrever a tela que está à sua frente, principalmente para aquelas pessoas que mais necessitam. Nós estamos num grande quadro, num céu é, noturno, cheio de estrelas reluzentes. Ao centro desse quadro, nós temos mais dois, onde está a nossa amiga Tami, que vai fazer a interpretação. Tamara, Vila é do Piauí, é a mulher negra, dos cabelos um pouquinho acima dos ombros, é encaracolados, né? A Tami usa uma blusa vermelha. Está, está no local aberto, onde a gente pode ver atrás dela um portão cinza, uma vegetação, um céu muito azul um azul lindo. E eu estou ao seu lado, né, é, Marilene, aqui de Belo Horizonte. Eu sou a mulher de pele tom clara, uso óculos de aro escuro usa um batom vermelho, um fone de ouvido discreto e tem os cabelos um pouquinho abaixo dos ombros, é, tonalizados indo para o ruivo. Eu estou no local onde atrás de mim temos uma parede do tom claro, né, rosinha, um quadro com a figura de Francisco de Assis e a sua oração de paz, da paz. Lembrando que no canto superior à sua esquerda temos o nome do programa Prece pela Vida, e no canto superior à direita, a logo da TV de luz, né, que transmite vários programas espíritas para o nosso aperfeiçoamento, a nossa aprendizagem. Então, vamos lá. Convidamos a todos para prestar muita atenção na leitura da, é, do livro hoje, Episódios Diários, de Divaldo Pereira Franco. Né, ditado por Joana de Ângeles. É o capítulo 47, que tem o título Velhice. Então vamos ver o que, que Divaldo traz para nós. A vida, para desenvolver-se, exige energia. O envelhecimento, resultado do desgaste energético, é fenômeno natural. Irreversível, a idade conquista espaço no organismo humano, combalindo-lhe as forças e conduzindo-o à desencarnação. Apesar da importância de serem preservados a juventude interior, o entusiasmo pela vida, as ocasiões de prosseguir servindo iluminando se isto não descarta o fenômeno da velhice cada minuto que passa adiciona consumo à máquina orgânica impondo te sucideza maturidade consciência responsável a velhice é quadra abençoada da existência planetária, que nem todos têm oportunidade de alcançar. Repositório de experiências é campo de sabedoria a serviço da vida. Respirando e agindo, estás envelhecendo. Pensa nisso. Vive desse modo programando a tua terceira idade jovialmente, a fim de não ser escolhido pela amargura e o dissabor, quando as forças se te apresentarem diminuídas, portanto, em decadência. O pior da velhice é a forma refratária com que muitos a consideram ingratamente. Queridos irmãos, queridos amigos, todos nós, aliás, tudo na natureza alcança um estágio de, de maturidade, de madureza, né? Que vai atingir um processo de transformação, queira-se ou não. E não seríamos nós, humanos, que estamos aqui encarnados, que não. Vamos deixar de passar por esses momentos, né? Joana de Ângeles vem trazendo para nós, né? Que a questão da, idade, da conquista da idade no organismo humano, ela é irreversível. E ela vai como que diminuindo as forças até que a gente vá alcançar né, a desencarnação. E eu fico me lembrando muito que a minha avó falava assim, olha, gente... Aproveita muita vida porque ninguém vai ficar aqui para semente. Aproveita enquanto é semente que você está dando bons frutos, né? Dando flores para que você não esqueça disso. Olha só, quando você já estiver bem velhinho, porque você vai é, se beneficiar de tudo que você está angariando nesse momento. Ela não falava exatamente com estas palavras, mas foi assim que me passou. E aí, eu fico pensando que quando a espiritualidade fala para nós que a alegria é uma das virtudes que faz com que a nossa imunologia seja sempre fortalecida, aumentada, quando Joana de Ângeles vem falando para nós que a gente tem que buscar essa juventude interior. O entusiasmo pela vida, né? Para que a gente se sirva das ocasiões nos iluminando, a gente vai saber conviver alegremente. Olha só. Não digo sim, festa, né? Mas sentindo aquela energia interior que esbanja em nós, né? Afastando esse fenômeno muitas vezes de tristeza de como alguém que fosse para a forca, não é? Quantos? Essa semana mesmo eu ouvi uma pessoa que falava comigo ao telefone que estava triste, que estava se sentindo como indo para o fim. Em vez de nós é, ficarmos pensando que estamos indo para o fim de alguma coisa, sabendo que a vida ela vai florescer, continuar. Do outro lado desta vida material, por que nós vamos perder tempo com tais reflexões que vão levar a pessoa ao desânimo, né? À falta de coragem de viver muitos momentos de alegria numa festa de criança? Se envolva com as crianças, é, converse com elas, se nutra, se nutra do verbo nutrir. De toda aquela energia que está à sua a à sua volta, que é a jovialidade, mesmo que a nossa pele vá envelhecendo, os nossos cabelos, né, se tornando -os prata, brancos totalmente, a juventude, a jovialidade estará dentro de nós. Então nós devemos aproveitar cada minuto, porque nós estamos abençoando. Uma vida, como diz Joana de Ângeles, planetária, planetária, desculpa, onde todos nós que aqui estamos nesse planeta Terra, temos todo um ciclo de existência. Acaba um, começa outro. E o interessante é que Divaldo Pereira Franco diz para nós que enquanto essa energia corporal, né, essa fraqueza que vai alcançando os corpos, se a pessoa se se coloca pronta para ser úteis de qualquer forma que a saber dignificar todo e qualquer momento pelo qual ela passa e ela vai como que por esse trabalho trazer para dentro de si ele fala um equilíbrio emocional que vai mantê-lo com menos danos possíveis nessa caminhada, né? E ele fala que inclusive que esse é o atual estudo da gerontologia, que aponta o trabalho ou uma atividade laboral como um elemento de equilíbrio físico e psíquico para todos os idosos, né? Então, aquela ideia ah que eu vou aposentar, vou fazer isso, fazer aquilo. Muitas vezes a gente observa que aquelas pessoas que encerram totalmente o processo laboral de trabalho, elas mudam até a fisionomia mais rapidamente a caminho da velhice, né? E se queixando de dores, não sei o quê, etc e tal. Então o que nós possamos, olha só, Aceitar esse convite, né? De que a, a questão da idade ela é muito mais psicológica do que real, porque nós po podemos refazer a caminhada pela qual nós estamos seguindo. Então, Joana de Ângeles fala para nós, pense nisso, respirando. Nós podemos fazer yoga, podemos fazer caminhada, podemos fazer tantas atividades com mais vagar, né? Para que a gente possa viver de modo assim mais programado, né? De forma que a gente não entre na amargura e no dissabor. Então, esse é o convite para cada um de nós, né, que está envelhecendo indubitavelmente, que a gente possa se reprogramar. Sorrir mais, tratar a dor física trazendo saúde emocional, saúde espiritual, boas leituras, músicas, que tudo mais vai correr no equilíbrio aceitável para cada um de nós. OK? Vamos à nossa prece. Mestre amado Jesus, Deus nosso Pai. Maria Santíssima. Jesus o nosso mestre amado, nosso mestre amigo. Nesse momento, elevamos os nossos pensamentos ao plano de luz, pedindo fortaleça mais e mais os pensamentos de todas aquelas pessoas que estão insatisfeitas com o seu processo de, de idade que se avança, que elas possam se despertar para aproveitar mais tudo o que acontece em torno dela, em meia natureza, com a colaboração dos animais, domésticos, né? Os nossos cachorrinhos, os nossos gatos, os nossos netos, frutos dos nossos amores primeiros, que aqueles que nós aceitamos nessa jornada caminhar com eles, que nós possamos passar da nossa maturidade não amargura, mas confiança em Deus. Alegria que jorra dos nossos sentimentos, da nossa mente. E principalmente, agradecendo a Deus pelo dom da vida, que aqui nós temos oportunidade de estar permanecendo nela. Porque tantos foram muito antes de se preocuparem com a velhice. E nesse momento, muitas vezes, estão necessitando de nossas preces para se reerguerem perante a vida, porque não souberam valorizá-la no momento certo. Que nós sejamos esses, mestre amado, que, que sabemos valorizar cada momento da nossa caminhada, gratos a Deus. Gratos a nós mesmos pelo esforço que fazemos para manter a saúde e cuidar dela, cuidar da alegria, das virtudes que somos portadores. Abençoa, Senhor, todas aquelas pessoas que estão nos leitos de hospital, que estão pelas ruas, aquelas pessoas que estão em, em, em nos processos de sofrimento por causa da, da guerra. Abençoa, Senhor, toda a humanidade. Como Jesus nos disse, a paz vos deixo, a paz vos dou. Que vivamos cada experiência pelas quais passarmos, com a paz, pacificados internamente. Fica conosco, mestre amado Jesus, hoje, agora e sempre. Nas vibrações. De tudo que falamos, refletimos, nós convidamos a todos para estar novamente conosco em mais um prece pela vida, diariamente às 18 horas, com audiodescrição e libras. Aquelas pessoas que querem ser ouvidas, liguem para o telefone 33 33 34 9700, 24 horas por dia. O SOS Preces, em parceria com o Projeto Escutatória e tantas outras casas espíritas, tem um tarefeiro disponível para escutá-lo. E aqueles que acordarem bem cedinho, convidamos para o programa Pro Dia Nascer Feliz. Fiquem com Deus. Que Jesus nos abençoe.